Torta de liquidificador. Numa panela, um fio de azeite, cebola, deixa dourar e adiciona tomate e pimentão. Deixa refogar e adiciona o coentro. Adiciona uma lata de sardinha sem o óleo e adiciona o extrato de tomate e milho. E deixa refogar por 5 minutos e reserva. No liquidificador, 3 ovos, meia xícara de óleo, 1 xícara de leite, 3 colheres de sopa de queijo ralado e 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Bate por 2 minutos. E agora vamos montar numa forma untada, despeja a mistura e coloca o recheio. E mais mistura. E leva ao forno por 40 minutos. E está pronto.